35 anos e hoje vocês vão acompanhar um pouquinho da minha rotina. Bora comigo? Onde acontece o maior volume da nossa semana, então a gente precisa sempre estar entregando qualidade, bom atendimento, estar sempre preocupado com que vem sair daqui satisfeito, que essa é a nossa maior preocupação. Cada cliente que vem aqui, a gente quer entregar para ele o nosso melhor, a gente não admite que o cliente saia daqui com algum trauma ou algum problema, então tudo que acontecer vamos resolver na hora, para que realmente ele consiga ter uma experiência boa, e consiga, além de tudo, trazer novos clientes para a nossa loja. Então, acho que é uma área importantíssima. Vamos fazer um checklist certinho, para que realmente não falte nada. Vamos dar uma olhadinha em tudo que está precisando. Vamos revisar a limpeza, revisar o nosso estoque, para que realmente a gente tenha um final de semana de sucesso. Beleza? Beleza. Bora? Atualmente, na empresa hoje, nós temos 4 funcionários diretos. Temos 2 funcionários indiretos, que são os nossos motoboys, e temos também 2 freelancers que vêm aos finais de semana, que é onde acontece o maior movimento. Nós temos hoje aqui a Tami, que faz toda a parte de lançamento de notas, toda a parte de batimento de pontos, controle de checklist. Temos a Bia, que ajuda a gente em toda a parte de atendimento, ajuda a gente com os faseamentos das compras, faseamento dos produtos internos, e temos a galera aqui dentro também. Aqui dentro da loja, todo mundo aprende a fazer de tudo, um pouco. Por exemplo, o Guilherme. O Guilherme ajuda a gente com a montagem dos lanches, os despaches e os delivery, ajuda a gente com as mixologias e montagem dos drinks, e também ajuda a gente na nossa chapa e com a parte de frituras.
Temos aqui o Guilherme também. O Guilherme faz toda a nossa parte de fracionar os produtos, também é nosso chapeiro, faz a parte dos drinks, faz a parte das sobremesas. E é isso, a gente ensina toda a equipe a fazer todos os processos, para que a gente não dependa exclusivamente de uma pessoa para fazer tudo. Diariamente a gente tem processos, né? Então, todos os dias, quando os funcionários entram, cada um fica responsável por uma atividade dentro da loja, para que quando a loja abrir, nós estejamos com todos os processos já bem realizados e não tenha nenhum tipo de problema no decorrer do dia. Os funcionários, semanalmente, a gente faz um rodízio com ele na responsabilidade das atividades. Para quê? Até porque para não viciar um funcionário e até virar uma coisa maçante, para que todo dia ele faça a mesma coisa. Então, semanalmente, a gente faz um rodízio das atividades, das obrigações. E o legal é que a gente consegue ter todos os funcionários sabendo fazer todos os processos. Todos os dias, a loja fecha meia hora antes dos funcionários darem as suas saídas. Para quê? Para que a gente possa organizar a loja, limpar, retirada de lixo, já fazer um pré-checklist do que vai precisar de compras para o próximo dia. E também para facilitar, quando eles chegarem no outro dia, a loja já está basicamente pronta para o início de mais uma jornada de trabalho. Hoje em dia, quem cuida do marketing da empresa sou eu. Muitas pessoas, muitos empreendedores fazem parcerias, né, com famosos blogueiros. A gente já fez com alguns, mas hoje a gente tem um cuidado extremo para entender se esse famoso tem engajamento com o nosso público, se ele conversa com a nossa marca, se ele vai trazer algum tipo de retorno para o nosso negócio, para que não seja um investimento vazio, onde a gente gaste para fazer uma divulgação e acabar não tendo nada de retorno. Hoje, para cuidar do marketing da empresa, a gente vem desenvolvendo muito o nosso Instagram, que hoje é uma das principais plataformas, um dos principais meios de conversar com o nosso público. Diariamente, a gente acaba ganhando seguidores, fazendo muito tráfego pago, parcerias, pegando blogueiros e pessoas que têm engajamentos regionais, fazendo ações que consigam fazer com que o nosso público converse com a nossa marca, através de sorteios, através de descontos promocionais, para que realmente a gente consiga ter esse retorno nas nossas divulgações. Hoje em dia nós temos o Instagram como nosso principal meio de comunicação com nossos clientes. Nós temos também agora o jornal local da cidade, onde a gente vai estar tendo esse meio de comunicação para interagir ainda mais com o nosso público. Nós temos o Google, que a gente faz com que os nossos clientes que vêm até a loja deixem os seus recados, deixem as suas notas no nosso Google, para que realmente a gente consiga ter uma maior visibilidade. Temos o Facebook também. Atualmente a gente está fechando parcerias com pontos das cidades que estão com grafites ultrapassados ou com a parte pichada, para que a gente consiga colocar o nosso logo naquelas paredes, para que a cada 1 ou 2 quilômetros da cidade tenha a nossa marca lá disponível e consiga fazer com que as pessoas tenham aquela figura de imagem. Todo lugar ela vai ver Dom Catulo. O povo brasileiro gosta de duas coisas: sorteio e promoção. E toda vez que a gente solta algum sorteio, a gente tem uma interação muito forte com a página. A gente faz sorteios trazendo parceiros, novos empreendedores que também queiram fazer alguma divulgação, linha de estética, pessoas que têm empresas de roupa. Então a gente consegue fazer uma mistura de empreendedores, fazendo com que eles engajem e marquem, né, outras pessoas dentro da nossa plataforma. Isso a gente consegue ganhar
visibilidade, engajamento, consegue ganhar um maior número de seguidores, e legal que são seguidores fiéis, que no final acabam vindo conhecer a nossa marca. E ao final do sorteio a gente acaba aplicando algum tipo de desconto ou até mesmo uma bonificação para quem fez, para quem seguiu a mecânica do sorteio. Hoje, como a gente sabe se alguma ação está dando resultado? Primeiro fato é, quando a gente começa a ter uma procura por aquela ação, quando a gente vê que o nosso cliente vem até a loja, uma das primeiras perguntas que a gente faz, como você achou a gente? Qual motivo te trouxe até a loja? E o cliente mesmo, naquele momento, começa a expor para nós o que trouxe ele até nós. Seja uma promoção, seja alguma parceria que ele viu no Instagram de algum blogueiro. Então, assim, com essas dinâmicas, a gente consegue entender se aquela ação específica está trazendo um retorno para a gente, se aquela parceria específica trouxe um retorno para nós, ou se realmente o cliente achou a gente por algum acaso. Então, através dessa comunicação que a gente tem com o cliente, a gente consegue mensurar se realmente a nossa ação está dando certo ou não. De estudo, eu basicamente estudei primeiro ponto, a região. Quando eu vi o anúncio da loja nas plataformas, casou muito com o sonho que eu tinha no momento e a oportunidade apareceu assim no meu colo. Gabriel, aqui é essa oportunidade. E aí eu consegui vir aqui conversar com o antigo proprietário, fiz uma proposta para ele, mostrei para ele que eu já era proprietário de uma outra hamburgueria em São Paulo e eu queria trazer a minha loja para Guarulhos. E aí, de uma maneira muito rápida, foi aprovada, ele aceitou a proposta, em menos de 15 dias eu estava abrindo a loja aqui em Guarulhos. Quando a gente olha para estudo, cara, a primeira coisa que eu estudei era a nossa área geográfica, né? Porque a gente está no meio de uma pandemia e a gente tem uma forte demanda de delivery. E quando a gente olha para pizza de entrega, eu precisava entender se dentro da minha localidade faria sentido comparando a área que eu iria atender. Hoje nós temos na loja 4 tipos de entrega. Nós temos hoje a entrega via iFood, né, que é a nossa plataforma digital. Temos o nosso aplicativo, o nosso Instagram, onde você entra lá e pelo próprio link você já conecta direto no nosso cardápio, consegue fazer o pedido. Nós temos a galera que vem retirar os pedidos aqui na loja e temos também o nosso atendimento via loja, que hoje em média cabem 50 pessoas aqui confortavelmente sentadas. Hoje nós trabalhamos com hambúrgueres artesanais. Temos também porções de batata rústica, batata palito família com muito cheddar e bacon cubos. Temos a coxinha rústica, que é a famosa coxinha sem massa, que está sendo um sucesso nosso de venda. Temos os nossos milkshake, temos drinks com mixologias com gin, com muscomule, com mais pominha de xarope de gengibre, que é uma delícia. E temos o nosso hambúrguer, que ele é o campeão de venda hoje, que é o nosso famoso Dom Catupiry, que ele é uma explosão de sabores. Quando você morde ele, o catupiry explode na sua boca, fazendo com que tudo se misture ao mesmo tempo dentro da sua boca. É um sucesso nosso. Corre aqui que você vai gostar. Quando a gente olha para as maiores dificuldades que a gente tem, né, para chegar até o sucesso, eu acho que a primeira maior dificuldade é a falta de informação. Temos as dificuldades que a gente viveu uma pandemia maluca até agora, sem saber se realmente as coisas iriam para frente ou não. Temos a dificuldade de captação de clientes. Hoje é isso que a gente busca constantemente, captar clientes, captar novos clientes e trazer até a loja e fazer com que eles saiam daqui extremamente satisfeitos. Então, assim, quando a gente olha muito para a dificuldade, a gente tem que estar sempre preparado para saber que possamos ter um final de semana muito rentável ou possamos ter um final de semana que seja aquele velho final de semana horrível. E todo empreendedor passa por isso nesse ramo de gastronomia. Então a gente sempre tem que estar preparado para o que vem pela frente. Hoje nós temos um software que a gente consegue fazer o pedido através do celular em conexão via Wi-Fi com o nosso computador, onde o nosso atendente vai até as mesas, digita o pedido, né, com as opções que a gente já deixou cadastrado, super simples e facilitadora para ele. E assim que ele finaliza o pedido já é emitido para a cozinha para que comece a fazer a sua produção. Esse nosso drink é uma soda italiana, uma mixologia que a gente faz com água com gás e xarope de maçã verde. E aqui nós temos nosso gin
né? Também uma mixologia misturada com Red Bull, de melancia, frutas vermelhas. E o nosso, a nossa parceria que a gente tem com a Bombay da Bacardi, que é o nosso gin. Diariamente, chegam para nós carnes frescas numa parceria que nós temos com o açougue da região. Então, o nosso amigo Paulo vem 2 a 3 vezes no dia aqui nos entregar, ó, carnes frescas para a galera já bolear e começar o dia. Aí, ó, os produtos já chegam, a Bia já vai lá, faz a conferência, depois dá a entrada para a gente no sistema. A carne quando chega, a gente fraciona ela em blends de 100 gramas e aí os meninos fazem uma bolinha com ela e tiram o ar dela, né, batendo de uma mão para outra. Após isso, a carne vai para a nossa geladeira, onde que ela consegue conseguir uma temperatura e ganha consistência e firmeza nela. Para quando ela ir para a chapa, na hora que eles fizerem um smash, ela não se despedaçar. Eu vejo o meu negócio daqui uns anos com uma referência em qualidade na cidade de Guarulhos e com certeza a gente vai expandir essa hamburgueria para as demais regiões aí do país. Primeiro formato é a gente cada vez mais entender o nosso negócio, estudar cada vez mais o nosso negócio, entender as áreas de oportunidades que a gente tem nas outras cidades, nas outras áreas, entendendo a necessidade do nosso público e principalmente as áreas que são defasadas de produtos de qualidade como o nosso. A maior dica que eu dou para vocês hoje é a implementação de rotinas. Treinamento. Quando você tem rotinas diárias e sua equipe bem treinada, você consegue ter diariamente formas fáceis de lidar com as suas rotinas e com abertura e fechamento de loja. A vida de empreendedor não é fácil, né? Todo mundo acha que você vai abrir um negócio e amanhã você vai estar ganhando rios de dinheiro e já vai estar rico. Ser empreendedor é uma tarefa de muito estudo, muita dedicação. Você acorda empreendendo, dorme empreendendo, pensando sempre em estar em constante evolução do seu negócio, aprendendo com seus concorrentes, em busca de novas parcerias, em busca de estudos, em busca de análises financeiras. Empreender hoje é uma tarefa de suor diário, de a cada minuto você se desenvolver como pessoa e como profissional. Primeira coisa, você só vende aquilo que você acredita. Se você acredita que o seu sonho possa dar certo, é muito fácil hoje a gente ficar sentado reclamando da nossa vida, das nossas dificuldades. Levanta, vá atrás dos seus sonhos, vá atrás de estudos, vá atrás de informação, pesquise sobre o negócio, veja as tendências que o seu negócio tem daqui para frente, que com certeza, se você procurar ajuda através de estudos, parcerias, pessoas que possam te direcionar, você vai conseguir chegar aonde você gostaria um dia. Hoje nós temos um diferencial que é a nossa, nosso mix de hambúrgueres. Nós temos hambúrgueres de frango, de carne, de calabresa, que é um diferencial com receitas que foi criada por mim, onde eu estudei cada receita, cada mistura de sabores dentro do hambúrguer, entregando a qualidade, entregando a suculência dos nossos hambúrgueres, entregando o produto final, quando você morde o lanche, você aqui tudo se misturar de uma forma que se equilibre dentro da nossa boca, e no final você tenha a felicidade na hora que você está aí fazendo a degustação. Hoje nós trabalhamos com 12 tipos de hambúrgueres. Para a gente desenvolver o cardápio, a gente pensou primeiramente em agradar as crianças. Um hambúrguer leve que conseguisse fazer com que as crianças adorassem o nosso lanche na primeira mordida. Depois nós desenvolvemos a nossa maionese dentro do lanche, como que ela ficaria dentro do lanche. Aí nós conseguimos misturar tanto uma salada fresca com a nossa carne suculenta, com um queijo cheddar de qualidade, fazendo com que tudo isso se misture e no final fique algo extremamente saboroso. E a gente está em constante busca de um bom fornecedor, busca de constante parceiro. Hoje nós temos alguns parceiros já muito fortes aqui, um exemplo a Coca-Cola Fenza, temos exemplo a Bacardi, temos agora a Catupiry também, que entrou como novo parceiro nosso e vem nos ajudando aí nessa parceria. Temos os distribuidores que ajudam muito também nessa distribuição e os estoques também da gente.
nós temos ruptura de produtos. É quando o cliente vem até nós e chega aqui e por algum motivo falta aquele produto. É por isso que diariamente a gente se antecipa fazendo checklist e fazendo tudo o passo a passo da loja. A gente brinca muito que são processos. Por exemplo, a Bia aqui agora está fracionando nas batatas. Todas as batatas saem com porções de 200 gramas, a não ser a nossa farinha que sai de 400. Já a Tami está aqui carimbando nossos pães. Os nossos pães hoje vêm com o nosso logo. Aqui o nosso logo, né, o que demanda tempo delas carimbar para que realmente seja um diferencial aí para os nossos clientes. Para vocês terem uma ideia, tem muitos clientes que nunca comeram um lanche carimbado. Tá? Os meninos aqui dentro estão começando a fazer agora a nossa maionese verde e vão começar a fazer agora a cebola caramelizada. A gente antecipando todos os processos, a gente consegue minimizar o máximo as rupturas na hora de movimento. Como eu decidi ser empreendedor? Empreender, eu acredito que seja um sonho de mais da metade dos brasileiros. E na família a gente já tem bastante relação com a gastronomia. E aí a gente começou com uma brincadeira de fazer a noite do hambúrguer com os amigos. Fez a primeira vez, os amigos gostaram, fez a segunda, os amigos gostaram. Na terceira, eles perguntaram, por que vocês não vêm trabalhar com isso? Por que vocês não investem no sonho de vocês? Já que é seu sonho de empreender, por que não empreender com uma hamburgueria? E foi daí que tudo começou. Aí começaram os testes das receitas, os testes das maionese, testes das mixologias. E aí a gente foi percebendo que o nosso produto era bom pra caramba. E aí, enfim, surgiu a marca Dom Stone. Hoje a minha profissão é supervisor de contas do canal indireto da Defini Company. É onde eu atendo a área de São Paulo, no canal indireto, fazendo toda a gestão da minha equipe. Eu sou formado em administração, marketing e sou também graduado, pós-graduação pela FGV, como gestão empresarial. E todas as formações me ajudam hoje a ter o meu próprio negócio e conseguir gerir o meu tempo para conciliar os dois negócios que hoje eu atuo.